entende que é uma maneira dele otimizar o tempo dele. Mas o que acontece com a indicação? Ela é a rota, sabe aquele atalho na estrada? A gente tem uma estrada ali, opa, bora pegar esse atalho aqui, porque me falaram que esse atalho aqui, ele chega mais rápido no percurso que eu quero chegar. Mas esses atalhos, tutor, são os mais fáceis de te levar a um problema muito pior. Para te levarem para verdadeiros abismos. E você não vai saber como resolver ou como retornar para a estrada novamente. Então, o tutor, ele acaba ficando à mercê de análises de outros tutores. Ele acaba ficando apenas sob orientação de terceiros. Seja profissionais, ou sejam outros amigos, tutores que têm animais da mesma raça que você, ou que seja até mesmo um familiar, né? Uma avó, uma tia, a mãe que diz, ah, passa isso aqui, funcionou no meu, essa pira, né? Aí eu resolvia isso assim com os meus animais antigamente e funcionava muito bem. Isso aí é frescura, dá pra tu resolver com isso aqui. Não é assim que acontece? Então, quando você pega a orientação de alguém, você deixa a análise final sobre aquela pessoa. E aquela pessoa, ela não está analisando. Ela só jogou na tua mão a informação. E quem vai decidir o que vai fazer com o animal é você. E o que vai acontecer com ele vai ser responsabilidade totalmente sua. Essas outras pessoas, elas vão simplesmente lavar as mãos ou vão continuar te dando outras ideias, outras dicas miraculosas para ver se dessa vez funciona. E isso vai, cada dia vai vindo um teste novo, um produto novo, uma indicação nova e nenhuma análise. Então, o que acontece? O teu desespero só vai aumentar.